Esta é Soyprem, uma empresa que a partir de um pequeno sonho se transformou em uma empresa global. Soyprem nasce da visão de três empreendedores de criar uma empresa com desenvolvimento de produtos próprios e únicos que lhes permitissem conquistar qualquer mercado através do conhecimento profissional, intuição, diversidade de experiências e, acima de tudo, paixão pelo trabalho. Hoje, com mais de 30 anos de experiência, esse sonho não parou e segue mais vigente do que nunca, cumprindo-se sem escalas e sem pausas. Localizada na cidade de Córdoba, República Argentina, esta planta industrial conta com mais de 4 mil metros quadrados de setor produtivo e com um quadro com mais de 150 pessoas dedicadas exclusivamente à produção de equipamentos óleo-hidráulicos. Soyprem assume como política de qualidade a satisfação das necessidades e expectativas de seus clientes, que o pessoal da área comercial funciona com representante deles dentro de nossa empresa, mediante uma permanente troca de ideias. Junto a eles, uma equipe de engenheiros de produtos do departamento de P&D trabalha constantemente na criação de novos desenhos que exige tecnologia de última geração nas distintas etapas do processo de desenho. A área de logística é encarregada de transladar estes desenhos, gestionando de forma ótima a previsão e planificação para a fabricação de mais de 6.500 equipamentos por mês. Somando a isto, um vínculo estreito e contínuo com os fornecedores, transformando-os em sócios comerciais para manter a vanguarda das tendências do mercado e compreender o negócio com conjunto, um negócio em constante evolução. O Departamento de Engenharia de Processos desenha todos os procedimentos relacionados à fabricação. É o encarregado de otimizar a operação dos equipamentos, dispositivos e ferramentas que logo se aplicarão a todo o processo produtivo. Em seus 7 setores de produção, máquinas e ferramentas da mais alta tecnologia trabalham 24 horas, processando todos os meses mais de 25 mil quilos de aço e 18 mil quilos de alumínio para desenvolver uma ampla variedade de peças e componentes. Soyprem emprega equipamentos mais modernos disponíveis no mercado. Estar na vanguarda em tecnologia é estar na vanguarda das soluções. Exaustivos ensaios e controles de matérias-primas, ferramentas, elementos de controle e peças dentro e fora da empresa, somado a um efetivo sistema de rastreabilidade, permitem que Soyprem garanta a seus clientes a tranquilidade de saber que cumprem com todas as especificações de desenho e validade por seus clientes. O processo de montagem está a cargo de uma equipe técnica do setor de montagem. Ali se monta minuciosamente cada uma das peças na totalidade dos produtos, garantindo assim uma qualidade com um alto padrão de precisão e acabamento. 100% dos equipamentos que saem de nossa linha de montagem são testados em bancadas de prova que foram desenhadas para simular as mais rigorosas situações de trabalho. Antes de chegar às mãos dos clientes, os produtos contam com simulações de trabalho extremas que garantem um eficiente rendimento. Finalmente, no departamento de expedição, todos os equipamentos são embalados, posteriormente, para serem distribuídos aos inúmeros destinos em todo o mundo. Chegar em tempo e forma é uma premissa que nós mantemos ao longo de todo este tempo. Nossa marca Livensa oferece uma ampla gama de produtos óleo-hidráulicos.
bombas e motores de engrenagens, bombas de pistões, direções hidrostáticas, motores orbitais, tomadas de força, válvulas direcionais, válvulas auxiliares e desenvolvimentos especiais contemplam nossa linha de produtos óleo-hidráulicos mais completa do mercado, pela qual se distribui por uma ampla rede de distribuidores e fábricas por mais de 30 países dos 5 continentes. Soiprem se consolida, sim, com uma forte presença local e internacional, sendo o fornecedor eleito por importantes empresas para responder a seus requerimentos e atender suas necessidades no momento preciso. Um dos eixos principais para conquistar esta satisfação é o suporte do departamento de pós-venda, garantindo um ótimo rendimento do produto adquirido e o assessoramento que necessitam. Trabalhar pela melhoria contínua dos produtos, processos e serviços é um compromisso de Soiprem e de todas as suas áreas, e semelhante missão recai sobre o Departamento de Qualidade. Os frutos deste trabalho foi ter possibilitado a certificação do Sistema de Gestão de Qualidade de acordo com a norma ISO 9001, do Sistema de Gestão Ambiental de acordo com a norma ISO 14001 e do Sistema de Gestão de Higiene e Segurança do Trabalho, OSAS 18001. Com estas certificações, conquistamos um sistema de gestão integrado, melhorando a satisfação de nossos clientes, assumindo o compromisso de conservar o meio ambiente em conjunto com a saúde e segurança de nosso pessoal. Para atender os requerimentos das mudanças no mundo do trabalho, Soiprem oferece a seus colaboradores uma ampla variedade de treinamentos. Formar recursos humanos altamente capacitados, com espírito empreendedor, para contribuir com o desenvolvimento da empresa, é uma premissa constante do Departamento de Recursos Humanos. Assim, Soiprem realiza permanentemente com a comunidade o que foram denominadas Jornadas de Portões Abertos, onde centenas de estudantes podem viver uma importante experiência do trabalho que se desenvolve nos contextos produtivos. Soiprem, uma empresa global, comprometida a levar a cada campo do mundo a tecnologia argentina através da investigação e o desenvolvimento, não descansa. Seguir trabalhando com o desenvolvimento de produtos mediante a inovação constante. Continuar incorporando e renovando tecnologia para alcançar os mais altos padrões de qualidade e produtividade. Persistir na busca de novos clientes e mercados. E, acima de tudo, continuar apostando na equipe de profissionais e pessoal capacitados, os que possibilitam que, dia a dia, esse sonho siga em frente. Pensar que já se passaram mais de 30 anos em que três pessoas se puseram de acordo para iniciar um grande sonho, com mais paixão do que recursos. Ainda que este sonho fosse tão grande, sabem que o orgulho que sentem em trabalhar com seriedade, honestidade e perseverança é um ingrediente inalterável com o tempo, e são conscientes que nada disso seria possível sem seus fornecedores, clientes e trabalhadores que se colocaram a acompanhar em épocas boas e más para que nos dias de hoje Soiprem possa caminhar firme nesta querida Argentina e em todas as outras regiões do mundo em que estamos ou temos a possibilidade de estar. Soiprem, gerando a força que impulsiona o desenvolvimento.